Queridos, aqui quem fala é o João e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de casa versus casa E hoje eu tô aqui juntamente com o meu amiguinho Locke, né Locke? Eu... Ah, é, eu tô aqui junto com o João e a gente é muito amigo Não, sai de perto, a gente é amigo, mas não tão colado assim, né? Não, mas a gente é amigo junto, amigo sem a mesa, a gente fica coladinho Não, não existe esse de amigo sem a mesa, Locke Ah, é só irmão, né? Então a gente é irmão Não, a gente também não é irmão, porque eu já tenho irmão mas você é meu primo. Não sou seu primo porque a gente não é da mesma família. É sim, você que não fala pros outros. Não, é, ele é sou, meu primo. Não, sou seu primo. É, é sim. Não sou. Tá bom, então não é. Eu queria que fosse. Ah, eu vou chorar. Oh, você vai chorar. Tá, Loki, seguinte. Para de ficar pulando pelo muro. Eu tô aqui. Ó, oh, me responde uma coisa. Você, você, você joga muito no celular? Olha, eu sou o melhor jogador de celular que você pode ver. Ah, não, mas eu não tô falando de jogar o celular. Eu tô falando de jogar jogos no celular. Ah, você não explicou direito. É, eu jogo alguns jogos. Que jogos você joga? Hum... Pokémon GO, Clash of Clans, Jurassic Park Builder. Hum... Tá. São esses? Hum... Ah, e o jogo da cobrinha também. É muito tá, bom. você joga Clash of Clans ou Clash Royale? É... é... Clash of Clans e Clash Royale E qual que você acha melhor? Hum, sinceramente eu sou ruim nos dois Não, mas eu tô perguntando qual você acha melhor Ah, eu sou melhor no não, Clash... Não, não, tô perguntando qual você gosta mais É, o que eu gosto mais é o Clash Royale Mas eu sou muito ruim, então eu prefiro o Clash of Clans Não, mas... Você tem que se decidir Ah, não, é... não falando nisso, você não precisa se decidir Eu te apresento o Astolfo Ah, Astolfo o que eu mais gosto, é isso? É, aí ele se aperta o botão e te responde. Tá, ah, mas é, seria interessante se tivesse alguma coisa dentro do estofo. Não tem? Não. Eu, era para ter. <laughs> não tem nada. É, então se tornou uma. In... Por que você é uma flor? Porque eu botei uma flor agora. Ah, então, então já que não tem, já que você deu. Cadê a flor? Ih, eu não peguei a flor, ó. Pronto. Faz assim. Flor é vermelha, é clash of clans e. Eu acabei de colocar amarela. Tá, e a flor amarela é Clash Royale Correto Vai Clash of Clans E agora você é Clash Royale Eu sou Clash Royale? É Eu quero ver como que eu vou fazer isso aí, ó Pode ficar aí, porque o azul simboliza bastante o Clash Royale E, Loki, boa sorte, porque eu já tenho muito em mente o que, que eu vou fazer É, mas eu não tenho não, hein? Eu não tenho nada, hein? Você não vou fazer tem Fazer uma vila, fazer uma vila Mas é isso que faz no Clash of Clans Quero ver você fazer uma vila nesse espaço Haha, <laughs> esse que é o difícil, tem que fazer tudo em miniatura. Tem bloco pequeno aqui? Não tem bloco pequeno. Tem não. Então, aí o que eu faço agora? Chora, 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 chora. Ô ah, oh, João, o pessoal falou que, que eu não posso olhar pra tua construção, então eu não vou olhar hoje. Você não vai olhar? Mas você sempre não. olha. Hoje eu sou um cara mudado. Você é um cara mudado? Aham. Uhum, sou, sei. Você sou. E, e dessa vez eu não vou fazer personagem também. Porque o pessoal reclamou que você tá fazendo personagem? Não, mas é porque eu tô sem criatividade pra fazer um personagem aqui nessa vila. Não tenho o que combine. Um... Já pensei, pode ter sim. O que não ah! tem que combine? Seu um gênio. Acabei de pensar. Acabou de pensar? Acabei de pensar. Eu, eu tô contando aqui o meinho certinho porque eu vou fazer um negócio muito bonito. Ah, você é o mais fácil, é só fazer torres. Não é assim, não. É sim. Eu vou fazer um negócio caprichado. Ah, torres. Caprichado, mas o que que são no, no final de tudo? Caprichados, tá bom então. Fazer o que, né? Se você não assume a realidade ou oh, agora que eu tô vendo, eu tô fazendo de bloco de carpenters e quando eu for fazer, eu vou ter que botar bloco em cima do bloco. Por que, que eu tô fazendo isso? Ah, eu tô fazendo tipo bloco normal do carpenter, só que não, não precisa. Não. Eu posso usar o bloco já normal do Minecraft. É, depende na verdade. Eita. Por quê? Porque depende bastante. Depende de quê? Depende de como as coisas vão se desenrolar. Ah, hum, entendi. Tá, é... Ô, João, eu posso fazer um Goblin? Se você conseguir fazer um Goblin, você pode fazer o que você quiser. É, mas será que combina no Clash Royale? No Clash of Clans, quer dizer? Hum, eu só não sei como é que eu vou fazer o contorno aqui. Que contorno? Ah, isso é uma coisa que eu vou pensar depois. Ué? Tem que pensar agora. Não, a construção é minha, não se intromita. Oh, a, minha, a minha vila vai ser uma vila da cidade grande, vai ser de tijolo. Pode ser? Não, sua vila tem que ser. Sei lá, qual o CV que vai ser sua vila? Qual vai ser o quê? O CV. Hum, não faço a menor ideia, hein? Você nem sabe o que é que CV. Sei sim. O que que é? CV é. Caramba, verdadeiros. Não. Centro de Vila. Ah, o Centro de Vila. Nossa, você é poser. Nossa, eu jogava muito, mais muito, mais, tipo, você não faz ideia do quanto que eu jogava de de Clash of Eu jogava muito. Não sabe nem falar o nome. claro que eu sou, e que eu que que sou poser. E eu que sou poser. você é o poser mesmo. Aham, uhum, de você. Você nem sabe o nome direito e eu que sou poser. Eu não sou o poser. Ô, João, é porque... Eu... Só porque eu esqueço o nome da parada não quer dizer que eu não sei. Mas você nunca sabe o nome de nada, Loki. Então, porque eu sou esquecido, não. Porque eu sou poser. Porque você é poser e esquecido. Ah, é? Então vamos fazer o seguinte, então. Qual é o nome do Goblin Verde? Do Clash Royale. Goblin. Tem o um nome. Não, é Goblin. Não, ele tem o um nome na carta. Não tem, não. O nome dele é César, ou Goblin. Não. <laughs> Por que você inventa umas mentiras descaradas igual essa? É, tô falando. É o que você não sabe. Aham, uhum, eu que não sei, eu sei que tá mentindo. É que você não procurou informação extra. Você só vê o que tá no jogo, mas você não procurou informações adicionais do jogo, entendeu? Eu, eu sou desses. Aham. Uhum. Eu sou um curioso. Aham. Uhum. Você não tá acreditando, né? Não. Então tá, eu vou. Verdade, cara, é verdade. Eu sou. É porque eu tenho certeza que isso que você tá falando não existe. Tá bom então. Você sabe qual é o nome do esqueleto quando ele casou com a, com a maga de gelo? Não tem maga de gelo. Tem sim. Não, é o mago. <laughs> tu que não sabe, amigão. Aquilo ali é maga. Coloque, <laughs> não tenta mentir que tá feio isso. <laughs> tá bom então, né? Ai, o negócio desiste. buga. Você desiste? Existe. Ah, então eu sou poser. Você é poser. Só. Quer, que quer, quer ver que eu te faço uma pergunta e você não, não sabe responder? Vai, faz então. Qual foi a última carta que lançou no Clash Royale? Ah, essa é muito fácil. Qual que é? é a última carta lançada no Clash é o LMA. Que pergunta fácil é essa? Não, é pra responder agora, você sem pesquisar. Não, não, Ó, tô eu Ó, Eu vou ver não. se você tá parado, você tá parado, você tá parado, você tá pesquisando. Ah, não, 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 não. você pesquis... é muito ladrão. Não, não, eu não vale. Eu tô trocando. Não vale, então, não vale. É lendária que não, você não... quer saber? Não vale. É lendária? É. Então, a lendária é o dragãozinho. Você nem sabe. A última carta que lançou foi carrinho de canhão. É essa que eu falei. Eu ainda nem sabia a última lendária que saiu, se eu não me engano, foi a bruxa sombria. Eu tava enganado. É essa mesmo. Você... É que ela parece um dragão. Você é poser. Poser. Para, João, eu não sou poser. É poser sim. Eu já não conheço do assunto. É muito poser ainda, por sinal. Por quê? Porque nem, nem um carrinho de canhão você sabia que era. Ah, mas eu não sou um jogador profissional. Também não sou, mas eu sei. Você é? Você é melhor? Não, não é dizer que eu sou melhor, que eu sou um jogador profissional. Hum. Imagina você desafiar um jogador profissional, você ganha, hein, João? Ah, eu ganho, ganho uma experiência pra próximo, uma surra. Eu acho que ganha é Uma experiência pra próxima, uma surra Também, também ganha isso É, ô Jão hum. Você tá fazendo o um, que, uma torre, é isso? O que? Não Não, porque é, eu, Tipo, eu tô deduzindo Clash, Clash Royale Tem torre, certo? Certo Então essa é a sua ideia? Não Então o que que é? Você vai descobrir já já, para de ser curioso ou, oh, já que a vila já é uma casa, eu não preciso fazer uma casa necessariamente. Eu preciso? Hum? É, porque eu, eu tô fazendo uma vila. Uma vila já é uma casa. Certo. Eu não preciso fazer uma casa, então. Ué, ah, é, você, você acha que não tem necessidade, você não faz. É, porque a vila já é uma casa, certo ou errado? Não, não sei. Você tem que fazer algo que seja parecido. Depois a gente vai, depois a gente vai ver quem vai ganhar ou não. Hum, tá bom então. Pode aqui então o que eu acho, porque eu sempre ganho aqui. Então, Você sempre ganha? Tudo... Ah, Nossa, sim. que bosta, né? <laughs> Mentira. Na última eu perdi de lavada, hein? Você viu os comentários? <laughs> Você sempre perde. Não, não. Eu perdi de muito, muito, muito. Não, eu perdi de muito. Perdeu de muito. Muito. Muito tipo quanto? Tipo... Seis mil a três. mil a três. Só três pessoas votaram em mim, João. Nossa, que pena. É, só que dessa vez eu vou pedir pro pessoal votar em mim. Pessoal, vote em mim. Eu sou um cara legal. Ah, você é, já tá querendo ganhar voto, já tô, então? Já tô apelando, já, ué. Eu, eu quero. Por favor, gente. meu sonho é ganhar do João alguma vez. Se você quiser ver isso acontecer, vote aí. Dois para mim ganhar. Pronto, João. Obrigado. Ah, eu queria colocar um bicho preso aqui, mas eu não consigo. Ele sai, vai embora. Que bicho preso. Ah, eu queria colocar um NPC aqui, alguma coisa assim, mas nem vai dar. Ah, pra botar tipo aquele soldadinho do Clash, né? É. Aquele barbudinho. É, mas isso sai andando. Sabe qual é o nome dele? Bárbaro. Ah, errou. Bárbaro não é ele, não, pior que não é não. O que? Qual que você tá falando? O que dá o troféuzinho, Tum, que bate troféu. Como assim bate troféu? O que chora quando você pode mandar mensagem pros outros? É o rei, É, mas qual é o nome dele? Não tem rei, não tem nome. É só rei. Rei hey Arthur. Loki. Para hum. que tá feio. Mas é verdade. Para que tá feio. Muito bom. Sua mãe, sua mãe não vai sentir orgulho de você. Minha mãe já não tem. Mas eu tenho. Você tem? Já, depende. Você vai parar de mentir? Vou, agora. Então tá bom, eu tenho. Tá. Oh, é uma coisa que eu tô vendo... É que eu não tenho espaço pra fazer uma vila não Eu já. sei, por isso que eu falei Vamos ver como é que você vai fazer uma vila aí Eu também não tô tendo espaço pra fazer o que eu queria Não, mas você pelo menos é uma coisa mais simples Uma vila é maior, né? Hum? Não, depende cê, Depende de você tá fazendo uma vila Pra cachorro, depende pra que você que tá fazendo a vila é, Geralmente pra humano que eu faço, né? Pra humano, mas é, é uma vila do, do Clash of Clans, meu amigo ah, É verdade, tem esqueleto lá, né? Tem esqueleto tem Goblin, tem gigante. Tem troll. tem troll. Você sabe a diferença de troll pra gigante? Vamos ver se você é inteligente. Mas lá não tem troll. Tem sim? Tem, não, sim. Tem, não. Tem. não. sei Você que não viu. <laughs> eu acho que você é o cara mais puzzle que eu já conheci em relação a esse jogo. Léo, mas você sabe qual é a diferença de troll gigante? Não tem diferença. Ai, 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 errou! O que foi isso? Foi você errando agora. Feio, feio. E o pose aqui sou eu. O pose aqui sou não, eu. Não, a, gente tá, João, falando a gente tá falando do jogo. A gente não tava tá falando de hum. diferença de Troll e, e Goblin. Mas vai, ter... Mas vai ter Troll, duvido que não vai não. ter. Lógico que vai. É mitologia, eles vão botar daqui a pouco. Não, você não sabe de nada. Você não tem? Eu ligo pro cara e Poser. falo. Pouser. Mas Você não quer saber a diferença? Não tem diferença. Tem sim. O Troll, Ele. ele... Fica a pedra de dia, o gigante não. Poser, poser. Vi como é que tem, você não poser, sabia? Poser, poser. Cara, ele não quer saber dela. poser. Derrota. poser. É poser. Derrota? Não, eu assumo, mas você é poser. Você assume então que eu sei mais não, que você? Não, você não sabe mais que eu. Ah, é, então qual é a diferença de goles e Mastutechions? Não existe isso. Existe sim. Não existe. Você nunca viu o Seu dos Anéis? Já vi. Você viu o troll lá, troll queimando do sol. Vi. Então como é que você falou que não sabia? Porque eu não quero dar esse, esse orgulho pra você. Ah, obrigado. Eu adoro ouvir isso de você, Júnior. adoro ouvir o quê? Que eu já tô acabando? Não, mentira, não. Mentira. não tá falando... Você tá mentindo. O pior, é... Tá o pior sério? é que eu nem fiz a minha casa onde eu vou dormir aqui. Você tá falando, que você tá acabando já? já. O, meu o meu falta muito ainda. Muito? Eu não fiz nada. Como não? Não tem, não tem o que fazer claro, aqui. Agora você fica pesquisando? Pesquisando? Tu acha que eu fico pesquisando? Eu tenho certeza absoluta que você fica pesquisando. Se eu, se eu tivesse pesquisado, eu saberia das coisas, né? É, é. É, aí você tem um ponto. <laughs> então pronto, isso aí é uma prova que eu não pesquisei. Então pode, pode começar a pesquisar, porque tá a festação pra você, viu? Eu sei mais que você, viu? Ah, é? Uhum. Pode mandar qualquer outra pergunta. Pode, pode ir ser falar? qualquer pergunta aleatória. Não não não. não, não, não. Pergunta do jogo. Do jogo? A gente tá falando do jogo? É, pode ser qualquer jogo aqui, dos dois. Deixa eu pensar. Tem que ser relacionado ao jogo, então. É, de preferência, é de preferência sim. Entendi. Eu tô pensando. Hum, não tenho ideia pra te fazer pergunta. Ah! Antes. Do carrinho de canhão. Qual foi a outra carta que lançou? Ah, isso é muito fácil. Antes do, ca do carrinho de. De. De canhão. De Goblins. É. é... De ah, de canhão. Não sabia. É. é... é... Foi... foi. A carta, carta Desejons. <laughs> Nem existe essa carta, Loki. É que você deseja, <laughs> deseja ela aparece. <laughs> Não existe, Loki. Você errou de novo <laughs> e foi os morcegos. Ah, os moceguinhos. Eu sei como é que eles são. É, viu como você não presta atenção? Eu tenho até, até eles, sabia? Meu Deus. Sabia que eu é, tenho? Sabia. Você, você é muito bom. Você tem eles? Você tem eles? Tá vendo a diferença de eu para pra eu você? Eu tenho todas as cartas do jogo. A diferença é nítida. Eu sou boa. Eu sou bom. Você é boa? Não não. não, não. Bom. Então, não. Se decida. Eu errei. Eu errei. Eu errei. Eu errei. Olha... Tô olhando. Não. Eu sou eu. Você é você. Pera aí. Ele. Hã? Ah? Um macho. Tá, você é ele. Isso. Tá bom. Não irei discutir. Muito obrigado. Por nada? Imagina, não é de quê? Nossa, meu negócio tá muito feio. Eu sei, foi você que fez. Por isso que eu já tô pedindo um voto. Pessoal, ó, dois aí nos comentários para eu ganhar dessa vez. Só assim pra você ganhar mesmo, né, Locke? Pega o pego, eu vou perder, você perder? ainda. Eu acho que alguém, vai... Eu acho que alguém vai, vai acreditar em mim, alguém aqui é tá acreditando. Confio. Acho que ninguém tá acreditando. <laughs> Dado, sim, tá sim, João. Tá nada. Diz que tá. Tá nada. Tá bom então, vamos ver quem vai ganhar então. Hum, tá, você tem certeza que quer fazer isso? Tenho. Tá bom então eu tô... nem vai pedir. Ah, ah, pedir? Voto? Não, não, é. não. Eu quero que o pessoal decida por eles mesmos, não porque eu tô pedindo. Olha o cara, depois que ele ganhar, ele vai falar. Ah, olha, não falei nada. Mas eu não falei nada, não tô falando. Nada. Hum. Gente não, Gente, não vota no João, não. Ele já ganhou quantas vezes aqui? Várias vezes. Às vezes é legal os outros é, ele perder só pra ele ver que ele não é mais o manda-chuva e o manda-chuva sou eu. Mas eu já perdi já. Já, já perdeu? Já perdeu? Sim. coruja. Ele te ganhou? Ganhou. Ué. O negócio de, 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 deve estar muito bom, então. Tava pior que tava. Melhor que o seu. Beleza, então. Eu falei que eu tinha orgulho de você, mas ó, você tá começando a mentir de novo. Não tô mentindo. Tá sim. Por que, que eu menti? Não menti não dessa vez. Você mentiu. Eu falei verdade. Que verdade? Me diz. Me mostra onde tá a verdade. Falei que você... Porque pra mim você não tinha perdido, entendeu? Então eu não tô mentindo, eu só não sabia da informação. Você mentiu, falou que eu tinha perdido e eu não perdi. Hã? Não, eu perdi! Doga! <laughs> você não perdeu, né, João? Perdi. Nossa, o cara ele é muito mentiroso. Depois fala de eu ainda. De eu? É de eu? É, de eu, falei que era eu, eu sou eu. Ó, o meu aqui, eu posso falar que tá mais ou menos quase pronto. A única coisa que falta é um lugar para mim dormir. Ah, então ah, o então, meu tá mais ou menos pronto também. Seu Se tá mais ou menos pronto? Tá. Mais ou menos. mais ou menos, muito mais ou menos. Hum, deixa eu ver. Onde que eu posso dormir? Ah, dorme no meu coração. Ah, dorme no meu coração. Não, tem que fazer a casa. Ué, então no meu coração. No seu coração. É. Tá bom. Posso dormir no seu coração, Obrigado. Então? Pode. Que horas? Agora. Agora. Agora, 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 Na verdade, João? posso te falar uma verdade? Pode. Você sempre tá no meu coração. Mentiu. Mentir não. Mentiu. <laughs> mentiu <Mentir> de novo. <laughs> Mentir não. não, tô falando a verdade. Uhum. Você não acredita? Olha, é meio difícil. Por quê? Ah, porque mentiu. Hum. Ô, oh, teu tá mó bonitinho. Você viu. Se tá vendo, tá roubando. Não vi, não. Só tô, só tô vendo se você acredita mesmo em mim. Eu não acredito em você. E aí, eu vi ou não vi? Ah, não sei. Você falou que tem, falou que, tem que acreditar em mim agora. Uh, não sei se eu consigo acreditar em você, Loki. Tá, eu fiz uma casa no centro. Fiz duas torres. O que, que mais precisa? Mas por que você fez torre? Porque tem torre. Porque tem torre. Hum... Tem torre pra, pra qualquer coisa. Se acontecer tô te testando, alguma coisa. Tô te testando, continue. Hum. Ué, o que, que que tem? Testando por quê? Porque eu tô te testando, quero te testar, não pode testar? Tô te testando. Então, eu fiz, eu fiz uma torre. É, fiz um murão em volta tipo, que tem muro, né? Pra, pra proteger a cidade. Fiz a casa principal, que é uma casinha aqui de boa. E agora, o que, que mais eu preciso? Eu não tô sabendo. Mas aí é a casa principal eu já eu posso fazer isso, não? Ah, não sei. Quem declara isso aí é você. Então. sei lá. Eu tô, tô em dúvida. Por isso que eu tô perguntando. Você tá em dúvida? É, me ajuda. É, me ajuda. Eu posso te ajudar. Me ajuda, com palavras me ajuda com as suas palavras sábias. É. Carrinho de canhão. Eu vou fazer um carrinho de canhão aqui, já que você tá fazendo. Isso, Falou isso eu, isso, eu vou fazer, tipo, pra atirar, né, nos inimigos. Ah, okay. Vamos ver se eu consegui fazer um carrinho nisso aqui. Eu só tô terminando a área de eu dormir aqui. E daí. Já tá tudo pronto. Vou fazer um carrinho de canhão pra você ver aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Você vai fazer um. Vou fazer vou fazer fazer um tu carrinho ver. de canhão pra eu ver? Vou, vou. Vou fazer pra tu Como ver. Como você vai fazer isso? É. Você vai ver. Eu sou bom em construção. É bom? Não, tá você. Tá bom. Eu, eu sei que o tempo tá passando. Não, não, eu já tô terminando não, não, eu já. tô terminando. Tá já. terminando. Aqui, ó. Sim, ó. Olha só como é que tá bonito isso aqui, ó. Ó, agora vai precisar desse detalhe aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Beleza. Sério? Uhum. Mas já assim? Sim. Como? Sou rápido. Sou rápido. Ah, percebi. Você fez um carrinho de canhão nessa velocidade. É, mas não tá aparecendo carrinho de canhão, não. Você tem que confessar aí. como é que é o carrinho de canhão? Ah, eu fiz o jeito que eu imaginei. E como você imagina que ele é? tipo uma catapulta É, mais ou menos assim sabe né não, não mais ou menos então não tá muito parecido, então não, tá muito parecido não então então esquece então meu carro de canhão não é um carro de canhão é um sei lá é, tá o que, que é, é isso um aqui velho de baião. nem eu tô entendendo a <laughs> minha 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 filosofia aqui de vida ah, ó eu eu sei que eu posso falar que eu tecnicamente terminei terminou terminou, Você terminou o seu Terminei meu, meu carro de cama. Calma, já tá aí. Pronto. eu só preciso colocar uma cama pra falar que eu tenho lugar pra dormir, né? Porque senão assim já, já é meio constrangedor, sabe? Falar que nem lugar pra dormir eu tenho. É, mas você já é, você já é assim, eu né? Eu tem lugar pra dormir. Mas não tem lugar, mas não tem lugar no meu coração, ah, mas. É? Não ligo. Liga assim, você ficou todo feliz quando pronto. eu falei que tinha. Eu terminei, terminei. Você quer vir ver o meu aqui primeiro? Eu vou aí primeiro. Então eu vou, eu vou aí ver o seu primeiro. Depois você vem ver o meu. Tá ah, bom. Deixa eu ver aí. Calma aí. Tô preso. Ai, preso. Na verdade, eu, eu vim quebrar esse aqui, porque esse aqui era pra marcar. E esse aqui também. Pronto. Pode vir. Vem cá. Tá, tô indo aí. Deixa eu... Deix... Ó, eu quero ver se o seu tá, tá bom, bom mesmo. Tá bom. Vem cá jo. logo. Tô indo. Aqui, ó. Tô aqui, ó. Ah! O quê? São três torrezinhas. Cadê os bichinhos? Não tem bichinho. Esse aqui é o mapa do, do, do Clash Royale. Fala se não tá aparecendo o um riozinho, aqui a torre do rei, a torre das princesas. Mas esse é o primeiro mapa? É o primeiro mapa? Olha, eu, eu acho que esse aqui é o mapa da montanha do porco. Eu queria, eu queria... Eu queria, eu queria o mapa do, do esqueleto. Tá, ó, mas agora eu te dou um desafio. Encontra a minha hum. casa. Encontrar a... É, é a sua eu tenho casa. Aí tem um lugar pra eu dormir. Quero ver se você consegue encontrar. Hum. Ele não vai conseguir encontrar. Achei. Achei. Ele conseguiu encontrar minha casinha. E aí, o que, que você acha? Tá bem. Ah, eu gostei da casinha. Ah, eu gostei da casinha. Pensei que ele não tinha tem, essa tem parte. Bom, bom esconderijo aqui, né? Yeah, gostei. É, gostei. É, gostei. Disfarçado. Agora eu posso ver. lá ver a sua? É. Já vim ver aqui. <laughs> Isso aqui não é um carrinho de canhão, viu? É. Só pra avisar é. Ó, você fez uma torre de arqueira Você fez um centro de vila Você fez duas torres e um centro de vila, só isso Sua porta também é tá meio torta aqui, fazer... ó é, é porque é assim mesmo Não era pra ser assim, ó Para, para É assim mesmo, é não era pra desse ser assim, jeito ó. Hum. Pode ser assim também Pronto, agora tem um tijolinho também Ah, Esse é seu centro de vila é porque tá pobre ainda, ah, colo... tá sem, tá sem orçamento. Tinha que colocar isso aqui assim, ó, pra combinar, ó. Ah, eu não sou construtor, eu tô te ajudando. Mano. Não, aqui, ah, aqui embaixo, ó. Onde? Ah, desse Sim, jeitinho. ó, bonitinho, você não concorda? Ah, ficou, agora ficou da hora, hein? É. Eu gostei. Votem dois ah, aí ó, pra eu mim, Eu, sinceramente, hein? não sei quem ganhou, porque, tipo... Foi dois temas meio que difícil Tipo, Clash of Clans com Clash Royale. É, mais ou menos, mais ou menos. Então, aproveitem aí e comentem quem vocês acham que ganhou. Se foi o Clash of Clans ou se foi o Clash Royale. E também comenta aí o próximo tema pra gente tá fazendo aqui no Casa versus Casa. Então, se você gostou, deixe seu like. Não esquece de se inscrever que é muito importante ativar as notificações. E, e é isso, mano. Um beijão no coração de vocês. Abraço do João. Até a próxima. Falou, tchau e fui. Fui!